Salve, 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 galera! Começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo vamos jogar aí Super Mario World Redraw. É uma versão visualmente melhorada de Super Mario World, tá? É uma hack antiga já. O jogo é o mesmo, só o visual que mudou aí. Tá, inclusive até a abertura aí é a mesma, tudo igual, as fases, as coisas no mesmo lugar. Tá? Vocês vão acompanhar aí, vocês vão ver. Então vamos dar um erase aqui, que eu já tava jogando aqui, né? Tudo igual, música também igual. As mensagens aí na box também. E vamos já pela Yoshi Island 1, primeira fase. Aí vocês vão acompanhando aí e vendo que tá tudo no seu devido lugar. Os inimigos, os power-ups, tudo. A única coisa que muda mesmo, somente o visual do jogo aí. Aí, vamos lá. Aqui é só uma moedinha, né? Primeira fase concluída e vamos para o switch amarelo. Ai, rapaz do céu, entrei sem querer, hein? Acabei entrando sem querer no cano, mas tá bom. Dá um save. E vamos para Yoshi Island 2. Aqui vai ter o Yoshi. Yoshi parece que ele não mudou muito, não. Ver os inimigos aqui para ver se tá diferente. A topeirinha. Olha o Chuck. Uma leve mudada também. Fase da água agora. Vamos
E vamos agora para o castelo, o último desse mundo. Mesmo jeito, sai do Yoshi, né? Pra entrar no castelo. Sair daqui da plataforma que vai mais ligeiro. Isso aqui é importante pra matar o chefe. Ui, rapaz do céu. Você é louco, rapaz. Quase que eu morro. Foi. Agora aquela ceninha, né? Ceninha clássica. Destruição dos castelos. E beleza, vamos ficando por aqui.